No VSDC você tem muitas opções. Por exemplo, se você for abrir um novo projeto, você pode pegar um projeto em branco, e importar vídeos e imagens, capturar uma câmera através de uma câmera ou então a tela do seu computador. Nós não vamos usar nenhuma dessas opções, nós vamos já pegar um projeto pronto, porque eu já mostrei em outro, outro vídeo como que a gente faz para cortar, para salvar e etc. Aqui nesse vídeo, especificamente, nós vamos mexer com alguns efeitos especiais. Vamos ver quais efeitos especiais nós temos disponíveis aqui. Aqui nessa barrinha, vocês podem ver que a gente já tem alguns né, disponíveis. Eu chamo de efeito especial, apesar que na verdade são alguns suprimentos. Né? Você pode acrescentar um retângulo. Vamos supor que você acrescente um retângulo né, em toda a paleta. Você pode colocar um retângulo aqui. Aí dentro dele você pode colocar um texto, por exemplo. Vamos supor que você pega um texto aqui. Eu quero acrescentar uma observação em todo o vídeo. Vem cá, né, coloco em todo o vídeo. Vem cá e clico aqui e edito o texto. Aí olha para você ver, por exemplo, vídeo de teste que vai aparecer em todo o vídeo, ó. Vai aparecer lá, vídeo de teste. Ah, não gostei da cor não. Vem cá em propriedades. Aqui eu posso mudar a cor do texto e posso mudar a fonte do texto. Por exemplo, eu posso vir cá, ó, alterar para vamos pôr essa fonte aqui que eu achei melhor, né? E vou colocar aqui é, dessa forma aqui. Né? E aqui eu posso mudar a cor do texto, posso colocar, por exemplo, marrom, por exemplo. Olha para você ver como é que ficou. Né? Então você tem como fazer algumas edições logo de cara aqui. Né? Você pode acrescentar a música em qualquer momento do, do vídeo. Você pode vir cá e mostrar em qual momento que você quer esse texto, em qual momento que você não quer, né? etc. É... Nesse vídeo especificamente, vamos ver alguns efeitos especiais, sem ser exatamente adicionar um objeto. Aqui são os objetos que você pode adicionar. Né? Quais são os efeitos especiais disponíveis? Nós temos vários, né? Vamos colocar alguns aqui para fazer o teste. É, aos poucos aqui a gente vai pegando o um jeito, olha. Vamos aqui. Primeiro a gente vai clicar aqui duas vezes nesse aqui, né? E duas vezes aqui. E aí o que vai acontecer? Ele vai abrir essa terceira aba aqui. E aqui você vai acrescentar os efeitos. Por exemplo, vamos pôr que eu quero é em perspectiva um vídeo. Eu coloco na paleta inteira e coloco assim. Aí ele vai colocar essa perspectiva. Ah, não gostei dessa perspectiva não. Eu queria que ele fosse. A... É, paulatinamente, indo para outra perspectiva. O que, que você pode fazer? Vem cá, em Edit Effects, né? em Propriedades, aí aqui você acrescenta, você pode colocar, por exemplo, ah, eu não quero essa perspectiva, eu quero que ele comece do zero e que vai até 30, né? do início ao final do vídeo. Você pode fazer isso, olha, como é que fica? Você vem cá, colocou, aí no início ele vai desse jeito, aí depois, olha, ele vai aumentando a perspectiva, olha, que interessante. É legal porque dinamiza um pouco o vídeo, né? Vamos outra opção aqui. Vamos por que você quer essa outra opção aqui, rotação, né? Então a rotação você vem cá em rotação, a mesma coisa, no primeiro, vamos lá, já está na terceira aba, né? Então vamos lá, rotação. E você vai e coloca em vídeo inteiro. Você pode aí, ó. Rotação pronta. Ah, eu não quero que ele fique assim, não. Eu quero que ele vá aos poucos. Você faz a mesma coisa em propriedades. E aqui você pode colocar ó, de 0 a 30, por exemplo. Olha como é que legal. Vem cá, ó. Começa do zero. Olha. Aí ele vai indo, ó. A rotação indo. Né? E são algumas opções. Na verdade, a gente não sabe pra, em qual momento que a gente vai utilizar, mas às vezes sempre aparece uma. Uma situação que a gente vai precisar usar. Ah, e por falar em rotação, alguém me perguntou aí nos comentários de outro vídeo como que você faz para virar de cabeça para baixo? Um vídeo que já está gravado de cabeça para baixo e voltar. É por aqui, ó, gente. Você clicou aqui, aqui, ó, em cima, ó, Rotate 90 degrees. É, então aqui você coloca das duas formas, você consegue virá-lo. Quer ver aí, ó? Aí. Você colocou de cabeça para baixo, voltou né, normalmente. Então vamos ver outra opção aqui, um outro efeito. É, vamos supor que eu quero esse aqui ó, é, skill. Então eu coloco aqui skill, colocar na paleta inteira, vamos ver como é que fica. Deu? Não deu, porque eu fiz errado, não foi? Vamos lá. O que, que eu tenho que fazer? Clicar duas vezes no vídeo aqui, transformes, skill na paleta inteira. Ok, oh, gente. Eu apanhei muito para descobrir que eu tinha que fazer isso. Toda hora eu acrescentava o efeito especial e nunca funcionava. Aqui agora funciona. Aí, ó, agora ah, eu quero que que esse skill ele seja aos poucos também. Então você pode vincar em propriedades e mudar também. Aqui, ó. Eu coloco aqui ó, em 0 a 30, e aos poucos ele também vai fazer nisso. Aqui eu coloquei no início. Aqui, olha, você vê, ó, ó, como é que ele vai, ao mesmo tempo, vai inclinando, né, de um lado e no outro, vai mudando a perspectiva de todos os lados do vídeo, olha. Muito legal, né? Então, nós temos aí outros efeitos também, né? Vamos ver aqui um outro efeito aqui. Na verdade, alguns eu também ainda estou conhecendo, né? Eu gosto de compartilhar assim que eu aprendo, porque eu acho que as pessoas vão ajudando a gente até descobrir novas formas da gente é, utilizar esse vídeo editor. Né? Vamos ver aqui uma outra opção. Ó, clicou duas vezes aqui, olha, sempre a terceira guia. Né? Então vamos aqui: é... o zoom eu apliquei aqui. Na verdade, ele diminui, né? então é porque você tem que, na verdade, configurar. Então, na hora que você vem cá em configurar, o que vai acontecer? O vídeo diminuiu. Então você vai ter que configurar de forma que você. Vamos supor aqui, ele diminui para 70, mas você pode, pode colocar, por exemplo, que eu quero de 100 para 150, por exemplo, para aumentar ao invés de diminuir. Né? Então vamos ver como é que fica. Vamos lá aqui, ó, ó, ó ele vai aumentando, ó, viram? Ah, em qual situação que eu vou usar? Você que vai saber qual situação que você vai utilizar esse tipo de efeito, né? Na verdade, só estou mostrando quais efeitos são disponíveis aqui, né? Estão disponíveis para a gente. O Mirror. Vamos ver para que, que serve o Mirror. Vamos lá, acrescentando Mirror no paleta inteiro. Vamos ver o que, que acontece com a paleta inteira. Vamos ver. Olha, parece que ele introduz um embaçamento aqui embaixo. olha, né? Como se fosse um espelho. Como se fosse um espelho. Vamos ver se a gente consegue... Deixa eu só tirar esse, esse efeito anterior aqui. Vamos ver se a gente consegue configurá-lo de uma forma que a gente visualize um, uma, uma utilidade maior para ele. Vamos ver se eu coloco 10 e 10 aqui. Como se fosse um espelho esse negócio. Vamos ver Aqui, ó a ah, espelho mesmo, ó Tá vendo? Aqui embaixo ele vai tipo um espelhinho É Vamos supor que eu coloco aqui Propriedades Coloco aqui 50 Não, vim, vim 50 50 E 50 Aí, ó Aí, ah, Um espelho É tipo um espelho Ficou até engraçado. Então gente, é só para mostrar para vocês, porque às vezes a gente apanha para poder descobrir como é que como é que coloca o efeito especial e, e principalmente nesse caso desse vídeo editor que ele é um lugar diferente, né? Não adianta você clicar aqui não. Você clicou aqui, clicou aqui, você ainda tem que clicar duas vezes aqui para aparecer a terceira aba. Se não aparecer essa terceira aba aqui, você não vai conseguir editar o efeito o efeito especial. É essa a dica que eu queria dar aqui hoje. É, numa numa próximo aula talvez eu, eu coloque alguma, algum efeito mais interessante, alguma coisa que eu for descobrindo aos poucos. Se você quiser também colocar aí no comentário ou então gravar algum vídeo e indicar para mim, eu aceito, porque é bom que a gente vai compartilhando informações. Muito obrigado pela atenção, até a próxima.